After months at sea, we reached our goal. The rich Malabar coast of India, land of a thousand gods, and a haven for spices, gold, and silver. In the brackish lagoons of Kerala, among temples dedicated to strange serpent gods, we established our trading posts in the cities of Kananore and Cochin. From these cities, my captain and his son Lorenzo cunningly manipulated the feuding rajas and sultans. They maneuvered through the politics of spice and faith, always with an eye for the most profitable outcome. One Hindu prince, however, defied us. This nameless ruler of Calicut, known only by the title the Zamorin, threatened to break the carefully crafted deals and rivalries from which Portugal profited. By sword and shrewd tongue, giving no credence to differences of religion or race, he gained allies in the Rajas, in the Sultans, and in rulers as far away as Egypt and Venice. Even our allies among the Indians fell for his intrigue. The treacherous Kolathiri Raja, Prince of Kananore, betrayed us for the Zamorin's gold. Surrounded by enemies, it seemed that the hands of fate had turned so quickly against us. They have broken through! Fight for Portugal and São Jorge! Ao seu dispor. Sim. Sim, entendi. It is good the gate is broken. No one will accuse us of hiding behind walls. Better to die burning their city than cower like honored dogs. Construí sem vossas ordens. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendi. Quais são as vossas ordens? Farei avançar. Quais são as armas? Entendi. Ao seu dispor. Farei voar. Sim. Sim, ir-me ao seu dispor. Sim. Farei ao seu dispor. Farei voar. Ah, the illustrious Don Francisco. It is a pleasure to meet you. Recover my ship stolen from me by the Zamorin, sim, and I will pledge myself Ataca. To your cause. Entendi. Farei voar. Quais são Entendi. As vossas ordens? As armas! Spies report that the Zamorin employs Italian engineers Sim. to arm his ships with cannons. Ao seu dispor. We Quais must destroy the ships Entendi. Before they set to sea. Ordens? Ao seu dispor. Avançar! Entendi. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Atacar! Sim. Sim. Entendi. Farei Sim. voar. Entendi. Farei Avançar! Voar. Atacar! Ao seu dispor. Sim. Farei voar. Entendi. Sim. Farei voar. Avançar. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são atacar? Ao seu dispor. Entendi. Farei voar. Quais são Farei voar. Ao seu dispor. Sim. Entendi. Farei voar. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Quais são Entendi. Farei voar. Sim. Entendi. Sim. Sim. Farei voar. Ao seu dispor. Sim. As armas. Farei voar. Quais são as vossas ordens? Sim. Entendi. Farei voar. Avançar. Quais são as armas? Ao seu dispor. Atacar. As armas. Quais são Entendi. Ao seu dispor. Atacar. Sim. Farei Entendi. Voar. Sim. Farei voar. Entendi. Avançar. Quais são as vossas ordens?
Estou pronto. Construir. Sim, construir. Sim, parei de ver. Parei de ver. Parei de ver. Entendido. Atacar as armas. Quais são? Avançar. Parei de ver. Parei de atacar. Sim, ao seu dispor. Sim, estou pronto. Cortar madeira. Ir-me-ei. Cortar madeira. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Ao seu dispor. Entendi. Atacar. Sim, entendi. Ao seu dispor. Avançar. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais as vossas reparar. Ordens? Estou pronto. Ao seu dispor. As armas. Quais? Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são? Sim, entendi. Ao seu dispor. Olá. Quais? Entendi. As vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, entendi. Quais são? Parei do seu dispor. Atacar. As armas. Sim, ao seu dispor. Avançar. Quais são? Atacar. Sim, construir. Sim. Construir. Sim. Ao seu dispor. Sim, sim, entendi. Quais são as vossas ordens? As armas. Sim. Parei do way. Entendi. Parei do way. Sim. Avançar. Parei do way. As armas.
Why sound like boss of the Orphans? Al Servicore. Si. Si, intendi. Why sound like boss of the Orphans? Si, farei. Si. Why sound like boss of the Orphans? Farei di spordir. Si. Si. Correto. Al Servicore. Farei lo è. Sto pronto a portar Madrid. Quais são as vossas ordens? Sim, entendi. Estou pronto. Cortar madeira. Olá. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Sim. Por dentro. Correto. Ao seu dispor. Quais são as ao seu dispor. Sim, cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Sim, cortar madeira. Olá. Seu dispor. Sim. Por bem correto. Sim. Ao seu dispor. Quais são? Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Entendi. Sim. Por dentro. Correto. Sim. Sim. Correto. Farei. Ao seu arma! Avançar! Sim, atacar! Sim, farei no way! Avançar! Quais são as armas? Armas! Atacar! Estou pronto! Construir. Olá. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, farei do way. Entendi. Sim, farei do way. Sim. Farei, Luei. Entendi. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Olá.
construir. Estou pronto. Construir. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Olá! Construir. Quais? Cortar madeira. Sim, sim. Entendido. Avançar! Thank you.
Estou pronto. Sim, construir.
Quais? Construir. As ordens? Construir. Olá. Sim, cortar madeira. Construir. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Sim. Construir. Estou pronto. Thank you.
Quais as vossas ordens? Construir. Olá! Estou pronto! Olá! Construir! Construir! Sim.
Quais as vossas ordens? Estou pronto. Sim. Construir. Olá. Construir. Sim. Olá. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Pronto. Olá. Construir. Estou pronto. Thank you.
quais as vossas ordens? Construir. Quais? Estou pronto. As ordens. Sim, construir. Olá. Quais construir as ordens? Estou pronto. Sim, construir. Olá. Entendido. Thank you.
Quais as construir. Vossas ordens? Sim. Olá. Sim. Construir. Estou pronto. Quais? Estou as pronto. Vossas ordens. Construir. Construir. Thank you.
reparar. Estou pronto. Reparar. Sim. Samorin flees in a flurry of robes on a mangy camel. But I do not think this victory has ended our war. Though the Zamorin limped away from Cananor bloodied, his resolve was untouched by our cannon. In driving men to war, gold can be more powerful than God. For centuries, the wealth of the Indies had passed through the Indian Ocean, carried by Arab, Indian, and Somali merchants to the port cities of Arabia, Egypt, and Africa. From there, endless caravans carried wealth across the desert to Alexandria, and then to Istanbul, Venice, and Genoa. By rounding Africa, Portuguese traders had upset the traditional balance of this world. With our forts in India, we cut the trade that had enriched the Muslim sultans and Venetian doge alike. Dom Francisco held a knife to the throats of our enemies. And as the lion fed, vultures and jackals appeared.